Deixaremos a cidade ao amanhecer. Ainda bem, porque uma doença terrível se espalhou por aqui. Mortos e moribundos lotam as ruas e permeiam os córregos. Muitos dizem que é uma punição dos deuses. Diário de Adelantado Pérez. Quatro de novembro de 1603. Eu, acompanhado de Andrés Lopes, um grupo de 12 soldados e mais 2 molossos, atravessamos a selva. As direções que os jesuítas deram para a Trindade eram excelentes, então encontramos a cidade oculta sem dificuldades. Os nativos dela nos receberam receosos, mas os enchemos de presentes, e eles, relutantemente, nos permitiram entrar na cidade, desconhecendo nossas verdadeiras intenções. Lopes começou a procurar pelo artefato, enquanto nós distraíamos os líderes da cidade. Ititaca, da seita de Kukulkan, promete unir sua pele àquela de Yutu, descendente dos maias. Sem família própria, Ititaca viverá com os pais de Yutu até que tenham construído seu próprio lar. Yutu promete unir sua pele àquela de Ititaca. Ela concederá a ele muitos filhos, que eles criarão juntos de acordo com as tradições de ambos os povos.
deve ser o tempo que eu vi da beira do rio. Rumbats e Runchowen eram irmãos gêmeos, meios irmãos mais velhos dos famosos heróis gêmeos Mais. Com inveja dos irmãos mais novos, os dois sempre roubavam nas partidas de futebol e estragavam o jogo usando táticas agressivas. Para dar o troco, os heróis gêmeos atraíram os irmãos até uma árvore que nunca parava de crescer, impedindo que Rumbats e Runchowen pudessem descer dela. Depois, os heróis gêmeos fizeram os irmãos acreditarem que poderiam descer usando seus cintos. Mas isso era apenas mais um truque. Os cintos viraram rabos, transformando os gêmeos mais velhos em macacos. Vire o primeiro espelho para a esquerda, siga o feixe de luz até o segundo espelho, direcione o segundo espelho pela câmara diagonalmente, volte ao primeiro espelho. Parecem ser instruções de algum tipo, mas eu não consigo ler o resto. Devo ter chegado na hora certa. Parece que os sectários acabaram de sair.
Apenas os valorosos podem chamar Kinisha Hall. Use a luz dele para espantar as sombras de seu coração e da própria cidade. Que fazem os rituais para honrar o sol. Não há como se enganar com esse disco dourado brilhante. É Inti, o deus mais... Uma representação do deus Inca, com... Isso é um pouco estranho. Aqui se vê rebanhos de ovelhas, lhamas e cabras. Thank you.
ser o meu fim se eu cair na água. Não consigo atravessar. Preciso voltar. A canoa divina, que leva as almas dos maias através do submundo em direção ao céu, é conduzida por dois deuses. A arraia remadora anciã se senta na parte de trás da canoa e cuida dos afazeres durante o dia, enquanto o jaguar remador ancião se senta na parte da frente e cuida do turno da noite. Esses dois deuses simbolizam não apenas luz e escuridão, dia e noite, mas também a interdependência de todas as forças equivalentes e opositoras.
Não consigo atravessar. Preciso voltar. Thank you.
Acho que essa é a saída. Thank you.
Thank you.
Devo ter chegado na hora certa. Parece que os sectários acabaram de sair. Fim se eu cair na água. Thank you.
Maias. Ele os ensinou os segredos da agricultura e supervisionava o cultivo e a colheita. Geralmente, ele era associado com todas as formas de fertilidade. Ele também controlava o vento, os raios e a chuva, que era causada por suas lágrimas. Ele regia sobre a preservação de nascentes, poços, riachos, cenotes e outras fontes de água. Como os aspectos que presidia, ele era considerado benevolente, porém imprevisível. Fisicamente, Shaak era representado como um réptil com os cabelos emaranhados em nós desregrados, e suas cores eram o branco, vermelho, amarelo e o preto, que representam o norte, sul, leste e oeste.